hoje teremos um relato sinistro sobre lobisomem. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito Denilson Dias. Vamos ao relato. Olá, JP, boa noite. Um relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2020. Sim, minha amiga querida, é um relato recente. Moro num sítio no interior do Paraná, próximo à cidade de 1º de Maio. Conversando com você, JRP, você me disse que tem um tio que mora nessas proximidades em um sítio também. E por coincidência, eu conheço o seu tio. Meu sítio fica localizado um pouco longe do sítio do seu tio, mas somos amigos de forró. Como seu próprio tio já te disse, aqui nessa região é comum aparições da fera, assim como também outros tipos de assombrações. Dadas as explicações para que seus inscritos possam saber que você tem acesso à veracidade do meu relato, vamos ao acontecimento. Nesse sítio, moram comigo minha filha, meu genro e 3 netos. Em janeiro deste ano, minha filha foi até Londrina em um certo final de semana com meus netos, pois eles teriam uma consulta médica. Então minha filha ficou na casa de sua sogra, que reside em Londrina. Minha filha e meus netos foram na sexta-feira e voltariam somente na segunda-feira. Meu genro não a acompanhou. Ficou comigo no sítio, pois tínhamos trabalho a fazer. Como eu sou viúva há 30 anos e adoro sair para dar umas namoradas, afinal, viúvo mesmo é quem morre, né, JRP? Eu tô bem vivo, graças a Deus. Eu decidi ir no forró no sábado e meu genro ficou em casa. Depois do forró, fui dar um sapé caiaiá e depois levei a minha acompanhante embora. E lá pelas 2 horas da manhã, segui pro meu sítio. A lua estava linda e eu segui com a minha caminhonete pela estrada de terra. Sentido sítio. Quando eu cheguei lá, JRP, eu estacionei a caminhonete em um puxado de madeira que eu fiz para que ela não ficasse no sereno ou no sol escaldante durante o dia. Entrei em casa, meu genro estava dormindo, então resolvi tomar um banho. E quando eu saí do banheiro, meu genro estava na sala com a arma na mão. Eu vendo meu genro daquela maneira, eu disse a ele: "Ô, Nofredo, você tá doido, homem? O que você tá fazendo aí com essa arma na mão em pé nessa escuridão total?" Então, meu genro branco, feito um papel, me disse: "Seu Denilson, tem um bicho comendo as galinhas ali no terreiro." Eu, espantado, falei pro meu genro: "Que bicho é esse? Oxi, cheguei há pouco tempo e não vi nada." "Deixa eu ver, Anofredo." Meu genro saiu da janela e eu me aproximei. Minha janela, JRP, tinha quadradinhos de vidro na parte de baixo e era lisa em cima. Uma janela muito bonita de madeira antiga. Quando eu olhei pela janela para ver o que estava acontecendo no terreiro, quase caí para trás, pois meu genro estava certo. Tinha o próprio capeta no meio do terreiro comendo minhas galinhas. Galinhas essas que estavam mortas em volta dele. Ou seja, ele entrou no meu galinheiro como se fosse o dono da bocada, pegou as minhas galinhas, matou elas e depois estava ceando ao ar livre os animais alheios. Eu, ao ver aquilo, fiquei fora de mim, JRP. Entrei no meu quarto, peguei outra arma e falei pro meu genro: "Bora lá, Onofredo, bora tacar bala nesse desgraçado." Meu genro arregalou os olhos de RP e me disse: "Seu Denilson, o senhor tá louco? Eu que não vou sair lá fora, não. Olha o tamanho daquilo, dá 3 de nós. Essas balas não vão afugentar ele, não."
Deixa ele comer as galinhas, pelo menos ele só tá comendo as galinhas. Antes as galinhas do que a gente. Pense bem, seu Denilson. Eu, que já estava fora de mim, GRP, falei pro meu genro: não seja marica, Zonofredo. Aquilo é um lobisomem. Deve ser esse desgraçado que vira e mexe ataca os sítios na redondeza. Ou damos tiro nele, ou ele vai passar a vir aqui sempre ceiar. E quando os animais acabarem, ele vai devorar a gente. Essa peste é como erva daninha. Ou a gente arranca de vez, ou ela se alastra. Dizendo isso, já eu abri a porta e já saí atirando. Olhei para trás e meu genro não me acompanhou. Ficou lá na porta, parecendo que estava tendo um filho, de tanto que se contorcia de medo. O lobisomem, ao me ver, ficou sobre duas patas, todo imponente. Eu nunca vi nada como aquilo. Eu já tinha ouvido falar de como esse ser era, mas ver um cara a cara é muito surreal, minha amiga GRP. Aquilo era enorme, tinha pelos acinzentados, olhos amarelos, parecia um ser humano, mas era também uma mistura de cão e porco. Os dentes daquilo não cabiam na boca. As garras daquele desgraçado eram enormes. E ao me ver caminhando, atirando nele, ele jogou a galinha fora, ao qual ele estava devorando, e saiu correndo. Pulou minha cerca e se embrenhou no meio do matagal. Eu, cheio de ódio, gritei: desgraçado! Que merda de lobisomem é você? Você é bom para invadir o sítio alheio e comer os animais dos outros, mas foge feito mamaricas ao ser alvejado por uma bala? Sinceramente, JP, eu esperava mais desse bicho. Afinal, todo aquele tamanho e imponência, e o desgraçado amarelou e correu? Anotem aí, bala no lombo do bichão é a melhor maneira para afugentá-lo. Ele corre, que é uma beleza. Entrei para dentro de casa e meu genro estava trêmulo. Parecia que tinha visto o próprio capiroto. E dizia para mim, enquanto estava tomando uma dose de pinga, para ver se o susto e o medo passava: o senhor é corajoso por demais da conta, viu, seu Denilson? Eu não ia conseguir encarar um bichão assim, não. E após virar a dose de cachaça num gole só, meu genro me disse: e agora, seu Denilson? E se esse capeta resolver voltar de novo? E pior, voltar quando a Diana e as crianças estiverem em casa? Então, GRP, eu disse ao meu genro: se ele for besta suficiente para voltar aqui de novo, temos que nos certificar que da próxima vez ele caia morto aqui mesmo. Assim como dizia meu falecido avô, vamos descobrir quem é o descomungado que vira esse bichão. Meu genro se calou e no mínimo estava rezando e pedindo a todos os santos que aquilo não voltasse nunca mais. Nunca vi um ser tão medroso, GRP. Quando o dia amanheceu, o estrago estava feito. Era galinha morta para tudo quanto era lado. Prejuízo total, né, GRP? E justo as minhas galinhas botadeiras. Fiquei cego de ódio. Mas eu disse ao meu genro que estava tudo bem. Galinhas a gente comprava outra. A vida da gente era uma só. Comentei com alguns sitiantes locais sobre o fato corrido. E a grande maioria, que já tinha visto o bichão e tinha atirado nele também, me disse que depois que eles deram uns tiros no rabo do bicho, a praga não voltou mais. 4 meses depois daquela noite, GRP, estamos sempre atentos e no aguardo, caso a peste volte. Mas até agora, ele não voltou não, graças a Deus. Continuo indo nos forrós, mas agora vou armado. Deixo sempre a arma no carro escondida, para caso precise usá-la. E a desconfiança de muitos sitiantes aqui é que esse lobisomem que vira e mexe aparece atacando os sítios possa ser filho de um antigo sitiante que já morreu há algum tempo e que muitos diziam ser lobisomem. Inclusive, você já contou aqui no seu canal um relato sobre esse lobisomem que já morreu.
Eu vou te dizer uma coisa, JP. É para acabar, viu? A peste tem coragem de procriar. Aí a prole continua a espalhar a desgraça. Pois para mim, quem vem de uma descendência maligna não pode gerar descendentes bons, não. Praga é praga sempre. Mas tem muita gente de olho nesse cabra, que supostamente é a fera que vira e mexe ronda os sítios por aqui. E mais cedo ou mais tarde ele terá o mesmo fim do seu pai, a morte, indo direto para os braços do capiroto, que é onde ele tem que estar. Caso ocorra qualquer novidade, passarei o relato para você em primeira mão. Obrigado por contar o meu relato, JP. E quando você vier visitar seu tio, por favor, me faça uma visita. Você será muito bem recebida. Afinal, será uma grande honra ter você aqui. Fiquem com Deus. Abraços do seu inscrito, Denilson Dias. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Denilson Dias, que muito gentilmente me enviou sua história. A você, meu amigo querido, um hashtreva beijos. O hashtreva salve de hoje vai para Ivete Fagundes, Professor Negrão, Silmara Santos, ABCD, Mr. Silva, Cristiane Neve, Yasmin Diva do Milkshake, Aloysio Júnior, Ricardo Fragoso, Karina Estrelinha, Jaqueline Majeski, Márcio Matoso, M.M. Messias, Sandra Oliveira e seu neto lindo Lore. Ninja Sombra da Noite, Francisco Português, Keila Cristina, Linda Flor e suas lindas filhas Lele e Rafa, Clau Bruxinha, Fátima Zanin, Paulo Coração Vazio, Evaldo Ribas, Alex Cavaleiro de Leão, Formiguinha do Mel, Paula Batista, Rita Casabona, o Alisson Santana Campos, Tamires Rodrigues, Lia Flor, Tânia Lopes, Jailton Lindo, Letícia Carvalho, Maria Galbo, Rose Gomes, meu amor Mister R, do céu Cândido, Jerônimo GR, Edilaine Curvo, Johane Alice, seu filho adorável Ricardo, Maria Auxiliadora, Adriana Lourenço, é de arrepiar, Santo Cris, Sandra Nunes, Cristiane Onofre, Nilce do Lago, Henrique Marcos Souza, Paulistano Paulista, Safira Dragon, Valquíria Tavares, Edirnei Silva, Helena Soares, Jeane Anne, Rodrigo Souza, Blade, Pantera Pante, Delu Barrerito, Felipe Moana, Shirley Zafalon, Prima Gé e Pipoca, Renan Rabelo Antunes, Vânia Lima, Stephanie Carvalho, Eliel dos Santos, Rosimeire, Cleiton Marcos Freitas, Márcia Ferreira, Gil Gate, Ailton Caminho, Carla Santos, Cigana do Oriente, Joiciane Santos, Ronald Hilário, Leandro Santana de Moraes, Angélica Pedroso, Júlio César Silva, Gabriel Lima, Lucas Castro, Tânia Lopes, Ana Rita Santos Lopes, Paola Oliveira, Cíntia Oliveira, Josué de Souza, Flávio Júnior, Luiz Carlos, Ingrid Monte Verde, Elias Serrão e Beto Pulga. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com.
tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, a idiotice humana não tem limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.